E aí, tá curtindo o passeio até agora? O que a gente já viu até agora? Você lembra os animais que a gente viu? Leões, pinguins, macacos. Esse que a gente viu. Leão, pinguim, macaco, o que mais? Um tigre. A gente viu tigre, macaco, e pinguim, Pinguim, leões. leões, hipopótamo, A gente viu essas coisas. tartaruga. Tartaruga. Ah, então vamos ver mais coisas, mais animais? Vamos lá?